Eu acho que o amor é por todos os lados, né? Por todos os locais, né? Desde que as pessoas busquem se relacionar com amor, né? Com o melhor. Mas um local em São Paulo mais emblemático de amor, um lugar que eu acho que tá também coração de São Paulo, que representa, é um pôr do sol na Praça Pôr do Sol, no outono e inverno, com aquele vermelho, aquele laranja que a gente tem nesses finais de tarde. Acho que é um local com uma visão, uma vista muito linda de uma parte da cidade, uma pequena parte da zona oeste da cidade, um pouquinho da sul e oeste, que representa, acho que, amor. Porque consegue enxergar um pouco dos prédios chiquérrimos, as grandes mansões, a favela lá no fundo, em Pirituba, e aquele sol vermelho embraçando de calor todo mundo, e todo mundo buscando viver de forma harmônica nessa cidade e tentando buscar uma vida mais com mais qualidade nessa cidade, que acho que é o desafio de todos nós, né?